intervalo. Nós voltamos já já com o Cine ou Não, que hoje vai ser sensacional. Voltamos já. Em Nome do Amor, com seus novos quadros e com suas novas atrações. Namorados, casados, noivos, surpresas, romances. Tudo isso você vai ver no novo programa Em Nome do Amor. Hoje, a partir das 7 da noite, no programa Silvio Santos. Assista hoje às 16h30 pelo SBT Tentação, o programa do baú que continua sorteando e premiando 60 clientes todo domingo na televisão. Mais de 1 milhão de cópias vendidas. Leandro e Leonardo. Essa dupla não tem jeito. Sou capaz de qualquer besteira. É um sucesso atrás do outro. É melhor você garantir o seu. Leandro e Leonardo. A venda em todas as lojas do Brasil em LP, cassete e CD. Chegamos. Que molho é esse? É o meu molho, você não tá vendo? A Sica faz um molho refogado delicioso. É pomarola. Com pedaços de tomate e temperos na medida certa para você incrementar com seu jeitinho especial. Pomarola, o molho que fica com a sua cara. E não é que fica mesmo? Você que não para, que tem uma vida agitada, namora, estuda, trabalha, corre pra lá e pra cá, como é que você faz quando você tem uma cólica, uma indisposição? Eu sigo a tradição. Ao menor sinal de mal-estar, eu tomo logo Atroveran, que é natural, não tem contraindicação. Atroveran me acompanha faz tempo, desde pequena. Já faz parte da família. Tenha sempre Atroveran por perto. Nunca se sabe, né? Atroveran. Tomou. Passou. Siga a tradição. Tempo voa, use Condor. Explode coração na maior felicidade. É linda! É linda a Telecena, contagiando. Na Telecena de Carnaval, são mais de 25 mil prêmios instantâneos que você ganha na hora. Compre a sua, explode coração. Neste Carnaval, só vai dar Telecena. Sou mais um brasileiro, posso ganhar muito dinheiro. Tenho muita chance de ganhar, eu vou. Assim estava escrito. Provérbios de Salomão, filho de Davi e rei de Israel. Provérbios, o primeiro disco de Lombardi. Uma voz que há 30 anos é sucesso na TV. Uma seleção dos 10 mais importantes provérbios bíblicos que você precisa ter em sua casa. Provérbios. Para você ouvir e meditar. Em CD, cassete e LP. Chocolate adocio. Lindo, hein? Será que também é bom? Vamos ver. Luísa Tomé. Então você mantém a forma com chocolate adocio, hein? Tira. Tira. É muito bom. As pupilas do senhor reitor. Picada de cobra? Onde é que está essa menina? Doutor José Mané. Ela está esperando pelo Dr. Daniel. Ela diz que o senhor tem parte com o diabo. Está declarada a guerra em Póvoa do Varzim. As suas ameaças não me intimidam, Padre José. As pupilas do senhor reitor. Amanhã, logo após 4x4 e reapresentação depois de Pátria Minha.